Ô, Dadinho, você já tá na panela? Deixa pra mim um pouquinho, viu? Tá começando, né, Dadinho? Faz, quem quiser. Pode passar. Tira essa papa aí. Dadinho que gosta. O Chico, que ele adotou, e ele tá por aí com ele, tá ligado? Tá por aí. O Marcelinho virou fazendeiro, Cícero. O Marcelinho virou fazendeiro lá, ó. Cadê seus gatos? Nossos gatos aí, ó. Ó, virou fazendeiro o cara aí, meu. Olha como é que tá. Você entendeu? Abaixa mais, gente. Abaixa mais. Segura aí. Olha. Onde a minha mulher foi? Rapaz, o negócio lá tá bom demais. Como a minhoca de molho, um beijo, passar o dia. Vem aqui, Chico, pode descalço, Chico, pode comer. Meu calma, ela sente saudade, ela me ligou. Seu pai de mamar. Tô conhecendo os passos aí. Pai de mamar. É? É. Faz de milagre, não. Papai de mamar? É, do molequinho, do papai? Quer mamar já? Não. Não pode. Não pode. Não pode. Pode mamar, vai. Chega de mamar. Vai lá, deixa na foto. Vai lá, deixa na foto. Ó, Madalena, pra você aqui, ó. Dá uma bela assim, pequenininha. É nada. Era dois, só tem um. O outro entrou pra dentro. Não! Era bom se espantasse ele, pra ele se me ouvir, sabe? Ele não se morre, não. Ele entra pro buraco. Ele dorme dentro do bate-ocupim aí, ó. Oi, Cícero. Tudo bem? Tudo jóia? Se quiser pegar um bolão, né? Vamos! Está com medo do cavalo tufão? Aqui foi da moça mesmo. Até a vez eu derrubei. Meu pai mesmo, eu fiz também. Mas para o jeito que ele vai no cavalo.
Vai brincar com ela, filhinha, vai. Monta nele, Dani. Vamos colocar uma rei nele pra você montar. Ô, Diego, busca uma rei pra Dani montar nele. É. Doeu? Eu vou morder com força agora. Vai, Zóio de Botim. Vai, Zóio de Borracha. Vamos embora pra lá. É porque no fundo tem hino, né? Então é... Aí não pode mexer, né? Não. Aí nós temos que tirar esse chiqueiro daqui. Cuidado, cai daí, Joaquim. Nós temos que tirar o chiqueiro daqui. Aí mudou tudo. Tudo que tinha aqui, negócio de chiqueiro, essas coisas, aí foi tudo lá pra cima. Aí ficou só pra árvore. Agora nós tá sem tempo, mas nós vamos dar uma podada aqui para final de semana nós vamos fazer montar umas mesas aqui. Nós já queremos montar uns banquinhos aqui para enxurrar. Aí o que tá refresco? Não tem aquele corguinho dali de baixo? Eu lembro dele. Você lembra? Ele passa aqui no curso nosso aqui, ele nasce aqui, ó. E eu vou falar para você, faz anos que eu não vejo um riozinho assim ficar de perto. Rapaz, mas tá linda, hein? Tá. Ela não, sabe por que ela não seca, Cis? Porque nós temos um ladrão que vem direto da mina. Quando ela baixa, aí nós abrimos ele lá, aí ela volta, ela enche de novo. Entendeu? E uma maquininha ali pra proteger, pra ligar e puxar? Essa daí é a bomba que vai mandar água lá pro chiqueiro. Essa daí. É tudo, graças a Deus, tudo bem organizado. Tá organizando mais. É que você sabe, ô Cícero, uma chacrinha pra ser organizada dá mais trabalho que um sítio grande. Sabe que é verdade, eu vou ter que passar por isso agora. Oi? O Dadinho tava falando que vocês compraram uma chacrinha. Ô Cícero, por ali eu acho que nós vamos ver se... Eu acho que o pezinho tá lotado de Guaraná. Vermelhinha, né? É. É que não vence, sabe por quê? Os passarinhos não deixam. Então nós nem mexemos. Os passarinhos gostam, né? Nós nem mexemos, nós deixamos pra eles, entendeu? Oi. Mas não, agora ela tá feliz.
que pegar cair rapidinho. Pra você filmar o corvo, filho. Viu? Pra filmar o corvo. E o bom é que ele tá escorrendo bastante. Tem uma pontinha de madeira ali, ó. Ele tá escorrendo bastante. Se tiver mais filmando ele aqui, nós deixa até ali. Pegar essa pontinha aqui. Pontinha? Tinha, que era uma ponte. Era uma ponte. Ixi, isso aqui, ele vinha beirando aqui, né, Cícero? Isso aqui, ó, isso aqui era bem largão, né? Era. Bem grandão. Eu nunca tinha visto, eu me assustei. É Zezinho grande. Falou, seu burro, isso é uma coruja branca. Eu falei, para, pai, que coruja branca? Ele falou, é, quer ver? Aí Zezinho deixou ela sentada, aí foi por debaixo, olhando. Ela tem a cara chata, né? Bem parece, chata. A cara dela parece aquele caminhãozão Alfa Romeo, né? É, bem chata. Bem chata, mas é bonita, cara. E tava de fiote, rapaz. Bonito, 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 bonito. Rapaz. Eu nunca tinha visto. Antes, esquerda no mundo com o cavalo. Tchau, pai. Tchau. Sorte do cavalo. Thank you.